Quem também tá dodó é o Matheus, da dupla com o Jorge. Ele foi diagnosticado com Covid-19 e, segundo o comunicado divulgado pela equipe dos cantores nesse sábado, o sertanejo está isolado em sua casa e os próximos shows também foram cancelados. Já o seu parceiro fez um exame inconclusivo, né, e permanece em observação. E a gente torce para que ele se recupere logo, em nome de Jesus, né, gente? Pelo amor de Deus. Caetano Veloso também e a Paula Lavigne, né, gente? Eles testaram positivo para a Covid. Os dois compartilharam um comunicado no Instagram informando a notícia e tranquilizando também os fãs no Instagram, viu? Nesse domingo, o comunicado. Os dois fizeram vários testes para gravações aí de programas de televisão e aí descobriram que estava com a Covid, né? Então, a gente também torce para que ele fique bem, a esposa também fique bem e que dê tudo certo. Em nome de Jesus, né, gente? Em nome de Jesus, né? We'll be right back.